Olha eu aqui de novo. Vocês não vão enjoar de mim, né, gente? Porque eu quero continuar mostrando toda semana a minha evolução pra vocês. E eu já vou começar falando sobre o desafio. Aula de bike indoor. Nossa, eu suei, viu? Transpiramos bastante, né? Muito, muito. Olha, essa atividade exige muito condicionamento, viu? E eu com muito orgulho cumpri e com esse meu professor querido do lado, me ajudando, me estimulando. É muito importante, viu? E bora pra próxima semana, né, Rodrigo? Bora lá? Opa! Sabe o que eu descobri? Eu adoro a sensação de dever cumprido depois de treinar. Essa semana teve um encontro incrível com a Débora. Ai, foi tão bom rever a Débora e receber uns elogios dela. Que ela é musa, né, gente? E receber elogios é sempre bom. Quem gosta? E pra conferir o vídeo com o nosso encontro na íntegra, é só entrar aqui, ó, no link que aparece aqui embaixo. Ó. Ah, vocês estão vendo aquela mala ali no canto? Pois é, vou viajar semana que vem. Mas, ó, não pensem que eu vou abandonar o desafio, não, hein? Vou até levar uns produtos comigo. Pro lanche da tarde, eu tenho feito essa receita aqui, ó. Um Fiber Mix. É, além de despistar a fome, é um jeito super prático de consumir mais fibras e proteínas. E fica uma delícia, gente. Quer? Essa foi a 7ª semana de desafio. Dá pra acreditar? Eu quero agradecer o apoio de todos vocês, viu, gente? Continuem me acompanhando pelas redes sociais. Tamo juntos, continuando o desafio firme e forte. A hora é agora, para H.